então, pessoal, a Santa Casa, né, vai fazer esse sistema digital todo aí, e a gente queria saber o que que significa o software TASE da Philips, como que isso vai, e hospital digital, né, também, o que que significa esses dois termos? Então, né, bom dia a todos os ouvintes, né, da Onda Oeste. Hoje é um dia muito importante, né? A gente está há 1 ano e meio fazendo a implantação desse sistema de gestão. É um sistema de gestão chamado TASE. Ele é um sistema desenvolvido pela Philips e ele vai trazer para a gente, né, garantia de processos assistenciais e administrativos totalmente eletrônicos, né? Então, isso assim, uma evolução que está tendo na área de saúde. Todos os hospitais, né, estão tendo que acompanhar as tecnologias que estão surgindo. Com a pandemia, as cobranças estão sendo cada vez maiores, né, e potencializou para que os hospitais passem por essa revolução, que na saúde a gente até chama de revolução 4.0. Então, hoje, à 00h01, a Santa Casa de Misericórdia de Piuí já vai estar fazendo seus atendimentos nesse novo sistema de gestão. Que bacana, Angélica. E por que dessa implantação de um sistema tão robusto como esse, como você nos explicou? Esse sistema, ele é importante para nós porque o sistema que a gente possui, né, até hoje, ele é muito limitado e ele é muito manual. Então, ele depende das informações manualmente descritas e informadas pelos colaboradores. Então, a chance que a gente tem, né, de erro nas informações, o faturamento, né, que a gente faz todo manual e digital, digitável, ele é proveniente de alguns erros. E esse sistema de gestão, ele é totalmente interligado, né? O médico vai fazer a prescrição automática no computador, a farmácia vai dispensar os materiais e medicamentos não mais de forma com requisição manual, e sim pelo bip, e automaticamente o sistema vai falar para a pessoa se esse medicamento é realmente o que o médico prescreveu ou não. Então vai ter a segurança do paciente. E além, é claro, de ter os indicadores de forma real, né, para a gente. E o mais importante é a Santa Casa de Misericórdia de Piuí reconhecer os seus custos. O hospital hoje, com o sistema de gestão que ele opera, ele não possibilita a gente saber quanto que custa uma cirurgia, quanto que custa um leito ocupado, um leito desocupado, quanto que custa os atendimentos. Então, a gente ver a importância da gente conhecer os nossos custos, e é também uma exigência do Estado a gente informar os nossos custos para a gente saber e ser remunerado da forma correta. Entendi, Angélica. Até porque a cirurgia, como a gente estava conversando aqui em off, é muito mais do que médico, anestesista e medicamentos, né? Tem muitas variáveis aí. Sim, a gente tem todo o nosso custo operacional, né? A gente tem a parte administrativa, a gente tem a parte de asepsia, a gente tem a conta de energia, que ela tem que ser rateada, né, por todos os centros de custos que existe no hospital. Então, o hospital é uma unidade complexa, né? Lá dentro a gente tem várias empresas, né? A gente tem um restaurante, a gente tem uma lavanderia, a gente tem farmácia, a gente tem bloco cirúrgico, a gente tem UTI. Então, é uma unidade complexa e que precisa de um sistema de gestão robusto para estar trazendo para a gente todas as informações necessárias para uma boa gestão. Aqui na região, tem algum hospital com esse tipo de sistema já, ou a Santa Casa de Piuí vai ser pioneira também nesse assunto? Não, a gente não tem conhecimento de ninguém que tenha um sistema robusto, né, da marca Philips. O pessoal aqui da região utilizam outros sistemas que eu não sei o nome, mas o TASE, ele está em Divinópolis, Belo Horizonte, ele está nos grandes hospitais. Entendi. E, né, você disse que ele vai aí facilitar essa parte administrativa e financeira. O que mais ele vai impactar dentro dessas duas áreas? Ele vai trazer para a gente, né, a conta hospitalar, né, a garantia da cobrança exata de tudo que está sendo consumido pelo hospital.
E ele vai possibilitar a gente ter os indicadores pontualmente, né, conhecidos. Porque hoje a gente tem uma grande dificuldade de apuração, né? A gente apura muita coisa manual, o que demanda muito tempo e atraso. Então, a gente vai poder estar ciente do que realmente está acontecendo em tempo real com as telas de dashboard. E isso fará com que a gente possa tomar medidas mais rápidas para a gente ter realmente uma eficiência, né, na parte administrativa e financeira do hospital. Que bacana. E o Wilson, prazer recebê-lo também. Bom dia. Bom dia, Paulo. Bom dia a todos os ouvintes. Na parte assistencial e operacional, quais serão as mudanças com o TASI? Então, na parte assistencial, muda e muito. Hoje em dia, o paciente é feito também tudo de forma manual, né? O médico prescreve em papel, gera em papel, tudo é buscado em papel. As operações também dependem disso, né? E com esse sistema, como ele é todo integrado e vai deixar o hospital 100% digital, nós teremos uma agilidade nos atendimentos a partir daí. Porque a partir do momento que o médico prescrever, passar a dieta, a medicação, passar a pedir os exames, isso vai ser disparado para cada setor. Então, essa disparada para cada setor agiliza muito, porque antes dependia de ligações, dependia de esse papel chegar até esse setor com a solicitação, tirar a cópia, no sistema cai tudo direto, o medicamento cai para a farmácia, a alimentação cai para o serviço de nutrição e dietética, o exame cai para o laboratório, para o centro de imagens. Então, isso vai dar uma agilidade. E, além disso, aquele profissional que está prestando atendimento, seja o fisioterapeuta, o enfermeiro e o próprio médico, eles vão ter mais tempo para ficar próximo do paciente. Isso vai melhorar muito a segurança do paciente, as informações vão ficar muito mais fidedignas, muito mais seguras, o atendimento fica mais seguro, o atendimento fica melhor, pelo tempo que vai ser economizado e a garantia das informações chegarem. Como a Angélica citou, a medicação chega, ela é bipada, e se não for a medicação que o médico prescreveu, ela não passa para frente, trazendo mais segurança, diminuindo o erro e economizando tempo. Entendi. Então, para o pessoal que está nos acompanhando entender aí um exemplo, o médico vai visitar o paciente no quarto, hoje ele deixa um prontuário escrito ali para a enfermeira, para os profissionais que o auxiliam. Ele vai sair do hospital, já vai direto para o computador e aí o sistema vai estar alimentado. Exatamente. Hoje ele sai, entra numa planilha de Excel, digita ou a coloca manualmente com a caneta no papel. A enfermagem, ela solicita uma requisição repassando o que foi solicitado ou tirando uma cópia dessa prescrição, desce na farmácia entregando. A farmácia pode haver um erro nessa transcrição, né? Chega errado, a gente tem que trocar, demanda esse tempo. A dieta, para chegar na cozinha, tem que fazer ligação, os exames têm que ser acionados. Então, isso diminui muito o tempo. O médico hoje sai dali, faz a sua evolução, faz a sua prescrição direto dentro do sistema e isso é disparado automaticamente. E o pessoal fica mais perto, porque a farmácia leva, a cozinha leva, o laboratório vai até o paciente. Então, isso dá essa garantia de economia de tempo e mais segurança para o paciente pelo tempo que ele vai ter o profissional perto dele. Minimiza erros, ajuda na operacionalização e também na economia de custos, né? Visto que a Santa Casa e todos os hospitais têm enfrentado aí uma alta dos medicamentos, de todos os insumos devido a essa pandemia. Então, é muito interessante. Né? Exatamente. A gente, hoje em dia, tem que pensar em efetividade, segurança do paciente e pensar na economia, porque os preços estão meio exorbitantes nesse momento difícil. Infelizmente, né, Wilson? Na parte operacional, administrativa, financeira, tudo explicado. E para a população, o que a população ganha com o TASI? Então, nesse primeiro momento, é um sistema novo. Então, o sistema novo, ele pede dados novos, né? Para você tem que ter dados novos inseridos para garantir essa segurança, garantir que o nome da pessoa está correto, o endereço dela está correto. Isso tudo gera segurança para o paciente. Então, a partir da meia-noite do dia 8, né? Agora, de hoje para amanhã, da meia-noite de hoje, o sistema entra em ação. Então, todos os cadastros dos pacientes que procurarem a Santa Casa vão ser novos. Esse cadastramento, ele leva um pouco de tempo. Não é muito, né? Porque o sistema é bem intuitivo, mas leva um pouco de tempo e vai ser agilizado se as pessoas levarem seus documentos,
para não ter que ficar procurando consulta. Então, a gente está pedindo para quem for na Santa Casa, para o paciente que for agora, a partir de agora, leve seu RG, leve seu CPF, seu cartão do SUS, mesmo se tiver convênio. Se tiver convênio, também a carteirinha de convênio. Então, leve seus documentos pessoais para agilizar esse cadastro, né? Então, para esse primeiro momento, vai onerar um pouco de tempo no primeiro atendimento. Depois que fizer esse primeiro atendimento, já vai ser mais rápido. Mas o que, que muda de verdade para o paciente, o que, que faz a grande diferença, é a segurança que ele vai ter. É o tempo de agilidade para ele ser atendido depois de tudo feito. E a segurança, porque esse sistema, pensa, ele é muito... Ele, todos os dados que o paciente for atendido vai ficar no sistema. Então, o paciente passa pelo médico uma vez, voltou daqui 3 meses, passando de novo, os dados vão continuar no sistema. Então, isso é muito seguro, porque se o paciente teve uma reação alérgica, ou se ele tem alguma alergia que está cadastrada no sistema, ele pode voltar daqui 5 anos, 10 anos, que vai estar registrado e vai ser avisado pelo profissional. Esse paciente tem alergia a esse medicamento. Então, não vai correr o risco de tomar esse medicamento de novo, ter uma reação alérgica. Então, é muito seguro. Isso é um exemplo. Dentro de vários outros benefícios, como aqueles citados, dessa agilidade para atender, desse tempo maior de quem estiver internado, da segurança do que vai ser aplicado, né, no paciente. E o que a gente mais se preocupa dentro do hospital com o paciente é sempre a segurança dele. Está sendo feito tudo correto com ele? Ele está sendo resolvido o problema dele? E essa é a nossa maior preocupação. Então, a gente pede também, para quem está indo agora, ainda mais agora que aumentou os casos de gripe, né, o hospital, como foi citado aqui na nota que o Capitólio deixou, a gente pede também que quem tem sintomas leves, procure o PSF. São muitos casos, aumentou muito, e ainda mais vai ser potencializado um pouco com o cadastramento do sistema. Então, esse tempo de espera pode ser um pouco mais potencializado a partir do cadastramento que vai ser feito. Então, a gente pede à população, né, que quando tem sintomas leves, procure os PSFs. Com sintomas mais graves, a Santa Casa está aberta, né, e 100% disponível para toda a população. Perfeito, Wilson. Então, pessoal que nos acompanha, quem for na Santa Casa a partir de hoje, né, meia-noite, né, de hoje para amanhã, leve seus documentos, RG, documentos pessoais, carteirinha do SUS. Se tiver convênio, leve, né, o seu convênio, sua carteirinha de convênio, para fazer o cadastramento aí no novo software digital da Santa Casa. E como o Wilson e a Angélica disse, um pouquinho de paciência nesse começo, porque isso vai facilitar muito a vida do hospital, tanto administrativa quanto financeiramente, e também trazendo essa segurança para o paciente e um melhor atendimento sempre da nossa Santa Casa. Não é isso? É isso, Paulo. Exatamente, Paula. A Santa Casa é de todo mundo, né? Então, a gente busca ela para fazer o melhor para todo mundo. A Santa Casa não é nossa. A Santa Casa é da população, né? Então, a gente pede um pouco de paciência mesmo para a gente fazer um hospital melhor para todo mundo.